de tudo bem com vocês, mais uma vez para vocês, professor Lucinelas. E eu vim aqui para continuar a nossa videoaula das figuras rítmicas que falam sobre o pão, o bolo, a palma e o silêncio, ok? Vocês estão vendo aí que nós vamos fazer. Nós vamos pegar. Vamos fazer um game com ela, ou seja, as figuras vão ser mostradas para vocês e eu vou contar e vocês vão ter que, nessa contagem, falar a figura no seu ritmo, ok? Eu vou estar passando para vocês agora quais são as figuras, ok? Mas antes de falar da nossa aula, não posso esquecer de falar da Sinfônica Mogi das Cruzes, que é o órgão onde os seus professores de musicalização trabalham, estão fazendo vídeo, os seus professores com as suas bandas que já voltaram para sua escola, graças a Deus. Já aconteceu muita coisa boa aí após a pandemia. Já voltaram para a escola, alguns já estão fazendo aula, já estão até tendo apresentação. Então, a Sinfônica, a Orquestra Sinfônica de Mogi, ela está aí e ela organiza todo esse trabalho, ok? Não esqueça de você se inscrever no canal se você não é inscrito. Não se esqueça de deixar o seu like e compartilhar também, ok? E agora nós vamos para o nosso game das figuras rítmicas, que são as figuras que eu acabei de falar para você. Vocês são bolo, o pão, tem o silêncio que entrou agora, tem também a palma. Então, conforme for mostrar aí para vocês, a primeira figura vai ser o número 1, 2 vai ser a segunda figura, o 3 e o 4. Vão ter sempre quatro figuras, ok? Então vou contar até 4 para nós iniciarmos, ok? Vou contar até 4. 1, 2, 3, 4. Pão, bolo. Eu vou colocar as figuras aí para você, a próxima lição. Aí vocês vão contar até 4 e vão ter quatro figuras e você vai ter que falar no tempo, ok? Vamos lá? 1. 2, 3, 4. Ok? Enquanto eu conto, você vai falar a figura, ok? Nós vamos para o segundo exercício. Vamos lá. 1, 2, 3. Falando. Aê! Muito bem! Parabéns, galerinha! Vamos lá para mais um exercício. Vamos fazer mais o último exercício. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Aê! Muito bem, galera! Isso aí! Nós temos mais aulas no nosso canal. Entre no nosso canal da Sinfônica Mogi e tem bastante conteúdo legal de aulas para vocês. Tá ok? Não esquece de você compartilhar, curtir. Se você não é inscrito, você se inscrever e acompanhar nas mídias a nossa orquestra sinfônica e todo o nosso trabalho que está sendo feito com a Sinfônica, ok? Com a Sinfônica e com todos os alunos e também com todos os professores, ok? Então, para vocês, fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau!